Mano, fechou, foi tudo aqui, cara. Você tá é doido. Pior que até o jogo fechou, mano. Nossa, eu acho que eu perdi todo o meu save. Tipo assim, só acho, né? Não tenho certeza de nada. Deixa eu ver aqui. Nossa, até a qualidade da live eu perdi. Ah, tá de sacanagem, mano. Muita sacanagem. Que bagulho é esse? Recorde alto eu, hein? Doideira. Tá, cadê? Ixi, até Steam crashou, cara. Você tá é doido, menino. Até Steam crashou, mano. Você é louco. Ai, ai. Mano, crashou aqui de um jeito agora, mano. Que até Steam foi pra vala, mano. Tá louco. Crashou o programa, crashou o jogo, crashou a Steam. Crashou foi tudo, menino. Cara, eu acho que a culpa foi que, sei lá, mano. A culpa é que o Bragg Knights deu Bragg Knights, tá ligado? Aí o jogo não tava pronto pro Bragg Knights, aí deu Bragg Knights. Aí Bragg Knightou tudo. Continuar. Mano, será que eu vou perder game, mano? Eu tenho quase toda certeza que sim, velho, que eu vou perder save. Eu não vou voltar tão longe. Ah, não! Aí sim, moleque! Perdi foi nada. É o Bragg Knight, pô. Se tu não manja o que é Bragg Knight, tu não sabe o que é o Bragg Knight. Você não sabe o que é o Bragg Knight, você não vai conseguir Bragg Knightizar o bagulho Bragg Knight. Só que agora a live tá dando lagzinho, né? Pelo que eu tô vendo. Vou precisar de um bom motorista, ou seja, chama outra pessoa, pô. Pô, se ele quer um bom motorista, chama outra pessoa, cara. Não é comigo que você tem que falar, cara. Tô mandando Tô mandando a trui da trui, cara. Se tu quer um bom motorista, não é comigo que você tem que falar. Nossa. O bagulho é entrar no drift na frente da polícia, cara. Eita, porra. Mano, eu falei, tio. Se tu quer um bom motorista, tu tá falando com a pessoa errada, cara. O cara vai lavar o taco ali dentro. Nossa, táxi do jeito que ele veio, ele passou direto, mano. Foi bem aqui que eu tinha visto aquele carrinho da hora, aquela hora. É o bonde da varoba. Esse bagulho aí tá meio errado, hein? Mano, aí ia meter com o da Sai, cara. Oxe, ganhei 3 mil. Só por bater o carro, literalmente. Alguma história, meu velho. Desbloqueou, ó. Deixa ali no J ali rapidão. Nossa! Ô, a culpa não foi minha não, polícia. Foi o cara ali que bateu em mim, cara. Esse foi culpa minha, mas o outro não foi não.
O lixo humano, mano. Se tá no meio da rua é pra ser atropelado. Desce do carro, Zé Ruela! Nossa, desci ainda. Quase fui pra vala, mas eu desci. Eu trombei no cara, o cara caiu. Cara, você é tão legal quando não tá me chamando de droga, é o Brian. É o Brian da Deep Web, pô. Tá nem ligado, é só. Beautiful. Just Se eu não beautiful. me engano, essa missão é que eu tenho que jogar o carro dentro do rio, mano. All right, just the guy I need to talk to. All right, there's a car stuffed with a stiff at the cafe near Callahan Point. One of the Ferrellis thought he was a wise guy, so he got what he had coming to him. Take the corpse to the crusher in Harwood, all right? Ufa, é o JW. Tá certo. Aí, tá vendo? Depois que eu falo que quando o filho morre, a mãe fala que o filho era inocente, achar ruim, ó. Ó que da hora! Essa van vem com uma balada instalada, cara. Já era, a polícia ficou pra trás. Não pega mais não. Cadê? Por aqui tinha um bagulhete pra. É, era bem aqui. Aqui, ó. Pronto. Aí vai comemorar que eu limpei o bagulho. Eu vou lá e atropelo os caras. Tá tudo errado isso. Tudo errado. Ah tá, sorte que ela sabe que foi ela que bateu e não eu. Sai da frente, sai da frente. Aí ó, agora eu tenho a desculpa que a pista tá molhada, né? Pronto, estacionei do jeito certinho. Quem nunca estacionou um carro na vida antes? Que isso? Que isso? Que isso? Que isso? Que isso? Tá porra, menor. É só tudo conforme planejado, deu certo, despistei os caras. Ih, caralho. Aí, seu polícia, foi ou não? Foi o cara ali que bateu, mano. Caralho. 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 Esse cara tá bruto, mano. Você é louco, tio. Você é louco, cachorreiro. Cê é louco, tá perigoso esse jogo aqui, mano. Cidade perigosa de dirigir, mano. Olha o drift na curva. Tá, porra, vou ser direto. Corre que os cornos tá puta aí querendo me matar, mano. Mete o pé, fi. Você é doido. Mano,
Mano, no... nesse Burnout Paradise eu só gosto desse modo aí, mano. No Road Rage. Você é louco, é cada batida que está maluco, mano. É, porque o controle tá vibrando. Que brisa é essa? Ah, ia pedir o carro do mano ali emprestado rapidão. Oxi! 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 Tá porra! Ia lá! Xizitei, mano! Eu, hein? Ué, Vini, como assim tu não sabe fazer lá? Eita, agora que eu tô vendo que o jogo tá dando lag, ó. Pera aí, deixa eu tentar resolver isso daqui. Tá dando lag na live, na verdade. Pra mim não tá dando lag, não. Mas deixa eu salvar aqui o jogo antes, né? Pra evitar aquele crash. Ué, pra mim é a mesma coisa de fazer live sem console, cara. Porque eu, do jeito que eu faço aqui, dá na mesma, tá ligado? Tá, deixa eu só prender o cabinho aqui. Pra não ficar caindo. Tá, deixa eu ver aqui o que eu consigo fazer aqui pra parar esse lag que tá dando, que eu não sei porque tá dando lag. Aqui não tem nada aberto demais. É, eu posso simplesmente tentar capturar a tela do jogo, né? Deixa eu ver aqui, capturar imagem, fonte, slide, captura janela, captura de jogo. Adicionar nova fonte. É, mesmo esquema, pô. Pega a placa de captura e mete no PC e já era. Tá, vamos ver se agora não vai dar delay. Mas só que tem que puxar isso daqui pra baixo. Pera aí, se eu não puxar pra baixo, vai ficar por cima da câmera. Mano, é muita camada pra descer esse bagulho. Pronto. Agora eu vou desligar o bagulho do monitor aqui. Deixa só ter a captura do jogo. Vamos ver se agora para o lag. Ah, deu erro. Cara, esse jogo tá crashando sozinho, mano. Que viagem, cara. Depende, qual foi teu último vídeo? Foi aquele do. Teu último vídeo foi qual? Eu acho que eu vi um vídeo lá, só não lembro qual foi. Era um, parece que era do TikTok, um bagulho assim, né? Cara, no caso do Xbox, mano, pra fazer live seria a mesma coisa de fazer live ou no PS3 ou no PS4, pelo jeito que eu faço. Eu não faço live pelo console, eu faço live pela placa de captura, né? Então, pra mim, daria na mesma coisa. Sim, não teria diferença nenhuma pra mim. É só conectar o cabo HDMI na placa de captura e fazer live pelo Streamlabs. Agora saiu o lag do jogo, né? Da live aí, né? Isso é uma coisa, GTAzinha que tá bem bugado, mano. A fuga.
Isso vai dar ruim. Isso vai dar ruim, meu. Confia. All right. Listen. Get some wheels to the safe house at St. Mark's and pick up a few friends of mine. They're hitting the bank and they need a driver. I gave my word that you were the man, so don't screw this up. Get him to the bank. Tem uma coisa. Eu vou ter que mudar o nome da live pra parte 2, né? Já que a parte 1 o jogo crashou, mas eu mudo isso depois, porque agora eu vou evitar de minimizar o jogo, cara. Vou evitar que dê mais bugs e bugs e bugs e bugs e bugs e bugs e bugs. Nossa, perdi o controle total do carro ali. O carro só saiu de lado. É, na hora que eu preciso de viatura, eu não acho uma viatura no jogo, tá certo. Olha os buracos, cara, no meio da cidade. Porra, eu sou inocente, seu polícia. Confia em mim, pô. Sou inocente. Olha lá, policial toda doida, mano. Sai batendo em tudo e eu que sou culpado. Sai fora, seu polícia. Não enche o saco, não. Ok, física da porta não existe. Tá, bora lá no carrinho aqui embaixo. Morreu, que pena. Deixa eu pegar seu dinheiro aqui. Que isso? Empresta esse carro aí, eu sei que esse carro aqui é da máfia, mas empresta ele aqui rapidão. Calma aí, tio, você está puto. A polícia tá atirando ali, porra! Poxa, polícia tudo errada, mano. Os caras tá atirando no meio da rua, a polícia nem pra dar uns pipocos também. Ninguém viu nada, filho. Olha só. Carro preto de máfia com três malucos de paletó armado. Confia, pô. Vai dar nada, não. Cê é louco, é o Brian, tio. Olha só, é o Brian. É o Brian, filho. É o Brian da Deep Web. Esse grito. Aí, filho, entra aí. Entra aí, filho. Bora dar fuga. Bora dar fuga, cuzão. Bora dar fuga, cuzão. Já vou logo passar por aqui. Eita, não tem mais um bagulhozinho de despistar ali. Fudeu. Ah, sério? Qual a chance de eu fazer isso na frente da polícia? Qual a chance? Qual a chance de eu pegar um outro caminho e dar de frente com a viatura, cara? Nossa! Exatamente, outra pintura, caralho! Tá diferente pra caralho, isso é louco, mesmo preto. Tá ligado? Disfarcei um carro preto pintando ele de preto.
Mano, essa polícia do GTA é muito burra, cara. Olha lá, 109 mil já. Ih, mano, nem vou mandar bagulho, que foi assim que o jogo crashou da última vez. Eu fui mandar o bagulho lá, mandei, crashou, lascou, foi tudo. Deixa eu ver se eu consigo fazer isso pelo celular. Tem que aprender a fazer esse bagulho pelo celular, cara. Porque quando eu tô jogando jogo de PC é complicado, mano. Cadê? Aqui. Twitch. Sorvete. As traduções do jogo tá violenta, cara. Pera aí. Cadê aqui? Bom, acho que eu consegui mudar o nome da live. Ah, tá. O bagulho de anúncio era bem aqui, cara. Que doideira. Nossa, eu nunca puxei pra baixo o bagulho, por isso que eu não sabia onde ficavam os anúncios. Literalmente só precisava puxar a tela pra baixo. Eu acho que foi agora. Mano, o que é pior? Ser corno ou ser solteiro? Ser corno solteiro. Tá ligado? Ser corno. Você descobrir que você é corno e a mina terminar com você. Isso é o pior, tá ligado? É quando é o combo dos dois. Quando é um ou outro, ainda tá tranquilo. Oxi, calma aí. Pera aí. Cara, eu acho que vai dar muito ruim pegar essa mala aqui. Sai daí, Zé, que safu. Ué! Eu achei que o carro não ia descapotar. Oxe, que viagem é aquela ali? É uma arma? Uma 12, mano. Aí, mano. Carrão, hein? Presta teu carro aqui rapidão. Quero dar um rolê ali. Tá, tem uma van lá em cima. Tá demorando pra eu enter e ver a live. Ah, não entendi. Como assim eu enter? Como assim, Vini? Não tô entendendo. Explica melhor, cara. Dessa vez eu boiei aqui, não entendi não. Você é louco, o primeiro poste é meu, filho. Sorvetinho. Pronto, vamos tocando a musiquinha do sorvete. Ninguém viu nada. Eita, cara, se eu sou.
Eu já imaginei que essa porra devia chamar a polícia. Deixa eu pegar aqui. Ué, carai, o que eu tenho que fazer ali? Se eu explodir o bagulho? Entra no carro, doido! Pronto, esses daí já morreram bem morrido agora. Aprenderam, galera, como se mata alguém bem morrido? Como se mata alguém bem matado? É bem assim, ó. Você acelera, passa por cima. Aí se o cara não tiver morrido, você dá ré. Aí se o cara não tiver morrido, você acelera de novo, passa por cima. E fica nesse loop até o cara morrer. Uma hora ele morre bem morrido. Bora lá no telefonezinho de novo. Sweet Tooth? Sweet Tooth é o quê? Um jogo? Uma música? É o quê? Ah, sai fora, polícia. Não fode. Ah, o cara tá só na frente, mano. Todo errado ainda quer ter razão. Opa! Se conseguir mais algum. Security car, leve-o para a nossa garagem. Em Harbor. Entendi. Missão de roubar é. Missão de roubar carro forte, né? Eu ia no telefone, mas acabei vindo aqui no cara. Ah, tô ligado quem é, mano. Eu joguei muito Twisted Metal, cara, no PS1, mano. Twisted Metal, se eu não me engano, era o 4, mano. Nossa, eu joguei muito, velho. Você é louco. Eram os jogos que mandava na época, né, mano? Twisted Metal, Carnage. Tinha um outro joguinho lá também que era doideira, mano. Bagulho de jogo punk também que tinha, mano. O que que nós temos que fazer? Caralho, tem que prestar mais atenção na legenda, mano. É pra porra, polícia! Cara, meio caminho. Tem que fazer, eu tenho que destruir isso daí, né? No mínimo. Tô atirando pro lado errado. Nossa! Nossa! Nossa, o carro já tá alto. Tá, porra. Aí, taxista, meu amigo, empresta seu carro aqui rapidão. Quero fazer um bagulho ali bem doido. Carai! Nossa, mano, eu consigo. Cara, até quando eu faço a missão certa eu morro, mano. Eu não entendo por que o personagem só atira pro lado esquerdo. Ele devia atirar pra frente também, né? Ué? Eu aí no controle não consigo dar continuar, não. Que loucura. É, o problema é se eu perdi meu armamento, fudeu. Não, meu armamento ainda tá aqui. Tá, agora eu não sei o que foi mais bizarro. Se foi eu ou se foi a polícia ali, cada um passando pra um lado feito doido. Claro, vou atropelar os caras na frente da delegacia. O que que pode dar errado?
Eu sou o tal do Mula, cara. Cara, tá cheio da grana, que toda hora eu tô explodindo um carro dele, cada hora o cara traz um carro novo pra garagem aqui. Dessa vez deu certo. Só preciso fazer mais duas vezes. Aí na frente, doido, tô sem freio. Eita porra! Já ouvi falar de se enfiar debaixo de um caminhão, mas essa daí agora foi violenta. Então, mano, uma coisa que eu gostava no Twist Metal era os heavy metal mesmo, cara. Twist Metal, Tony Hawk's. Sério? Ô tiozão, presta o carro aqui rapidão, só pra mim ali comprar um sorvete. Bora, me presta o carro! Ai, pera, deixa eu pegar aqui primeiro. Confia, cara, um carro explodido vai sair da sua prisão porque você tá buzinando, tá? Presta o carro aqui. Obrigado. Sei que já tava pegando fogo. Pronto, agora só falta um. Se ele tá vindo pra cá, é melhor deixar ele passar então. Nossa! Deixa eu dar um totalzinho nele, o que acontece? É, acho que na base do totalzinho vai ser difícil, hein? Fazer ele pegar fogo. Ai, fi. Aí, fi, pega fogo, doido. É, completei mais uma missão. Legal. É, morreu, não soltou nenhum dinheiro. Pobre. Não dá nem pra consultar o farol depois de ter atropelado ela. Vamos lá no T de novo? No tiozinho? Eu não assumo esse P.O. até atropelado. Ah, já tá com outro carro, mano. Esse cara aqui é cheio da grana, você é louco. Querida, cheguei. The laundry has agreed to pay.
You did real good, kid. Go collect the cash and bring it back here. Watch out for the triads. They may be shoving a firecracker up. Eu não vou arriscar abrir o vídeo, cara, porque da última vez que eu fiz isso, crashou, foi tudo. Mas relaxa. Relax. Mandar recado pra polícia. Tentar me atropelar, me prender, eu vou passar por cima, hein? Sou bandido brabo. Mano, esse cara da máfia, cara, numa hora dessa, o cara deve estar sentado na mesa, tá ligado? Falando, mano, por que que eu fui contratar esse cara, mano? O cara tá me dando prejuízo, cara. Cada missão que o cara vai, ele destrói um carro. Pensa no prejuízo. Sabe como é que é, né? Só garantia. Lascou, Bahia. Lascou, Bahia. Trancaram meu carro. Calma aí, tio. Calma aí, ó. Ah, não! Faleci. Ah. Policial bravo. Estou tendo que usar o touchpad para conseguir continuar a missão. Seria bom se tivesse um colete aqui, né? Porque aí eu ia durar na trocação. A menos que eu enfie o carro lá dentro, que aí eu posso usar o carro como escudo. E se o carro não explodir, me... Ah, um Kuruma! Esse carro aqui no GTA V que é o brabo, mano. É um dos melhores carros que tem, ó, o Kuruma. Na minha opinião, eu só perto pro Sultan, né? Mas o Sultan só tem no... Assim, que você pode pegar na rua, mas o Sultan só tem no... No 4. Não, pera aí. Se tudo der certo, eu consigo entrar no carro, atropelar os caras e meter o pé. É, não deu certo não. Nossa! Qual? No GTA V que você tá falando Kuruma blindado ou aqueles upgrade doido que lançou lá depois que os carros ficam com umas rodas gigantes lá, mó bizonhão? Olha lá, toda vez que eu saio dali é um carro novo, mano. Você é louco, o cara deve estar sendo o maior prejuízo da vida dele. Ou se não, se bobear, o cara é dono da fábrica da Karin, né? Porque, mano, toda hora um carro novo, você tá maluco? Se até que fosse GTA V seria muito mais fácil, cara, cada do cover. Ah, mano, esses caras das pistolinhas que tá ferrando, cara. Ah, o Kuruma blindado, né? Eu tenho ele na minha conta no PC. Eu acho que eu devo ter também no, na conta do PS4. Meu, acho que eu vou repetir essa missão mais umas 80 vezes, mano. Nossa! Depois de uma dessa daí é morte na certa, fi. Bater de quina.
Cara, se eu morrer mais uma vez, eu vou na Munete tentar comprar um colete, cara. Que é certeza, com um colete eu passo a missão. Ah, mano, eu não curto corrida não, cara. A realidade é essa, eu não curto corrida, cara. Entra no carro, Zé Ruelo. Cara, agora eu me lembrei daquele meme lá, tipo, antes de Taiwan era proibido andar com, quê? Era permitido andar com arma na rua. Aí mostra lá, tipo, um ano antes, todo mundo andando armado com bazuca. Tá ligado? Foi bem a lei que proibiu os caras andar com bazuca na rua, tá certo. Olha! Cê é louco! Dirigi muito agora, hein? Parei certinho. Mano, não vou mentir pra você não. Tinha altos carros bons no GTA V, cara, mas. Sei lá, mano. Eu meio que. Salvatore has called a meeting. I need you to Eu meio que enjoei, mano, do GTA V. O mais da hora era o Scramjet, tá ligado? O Scramjet era o Max 5 lá do Speed Racer. Dava pra dar umas fuga braba com aquele carro, mano. Ah, bigodinho tá começando a irritar. Tem que dar uma parada amanhã. Tá ligado? Tem um cadáver no meio-fio, mano. A polícia chega. Eita porra, perdi o controle do carro. A polícia olha aqui e fala: tá normal, tá tranquilo. Não preciso ver o que aconteceu aqui, não. Dá um medo essa polícia do GTA, cara. Do Rush. Mano, eu tenho todos os carros fodões do jogo assim, até quando eu jogava, tá ligado? Que era, eu tinha todos blindados, eu tinha aquele helicóptero grandão lá que eu esqueci qual que é o nome dele. Eu tinha as duas. Como que é o nome daquela motinha que voa, cara? É, não é Dominator, Dominator é o nome do Mustang lá, né? Eu só sei que eu tinha as duas motinhas que voa, a normal, que retrai asa e a que era só turbo mesmo. Eu tinha também o. Eu acho que é Stromberg, o nome daquele carro que vira submarino, eu tinha ele. Também tinha aquele que voava, que lançou junto na mesma DLC. Cara, eu tinha não, né? Tenho ainda, tá na minha conta, eu não tomei ban, então não. Mesmo que não tenha nem como tomar ban com jogando legit, sem hack. E eu tinha o iate mais caro do jogo, cara. Nas cores mais caras do jogo. Oxi! Bateu no para-choque e morreu, cara! Ah, mano, a trocação de soco, meu personagem era roubado, mano. Eu conseguia dar aquela sequência de soco sem parar, tá ligado? 7, 8 socos de uma vez só, mano. Vou dormir, adeus, Bru. Ai, Bru, apelão. Beleza, boa noite, Vini. Vou jogar mais um pouquinho aqui que tá da hora, cara.
Provavelmente ainda vou matar muito polícia, mas daí é do jogo. É doido. E o pior, se aquele cara tivesse, aquele cara pulou na frente do carro, tivesse morrido, a polícia ia me encher o saco ainda. Você é louco, filho. A revolta dos caminhoneiros. Ó, o outro! Se jogou embaixo da roda do carro. Você é louco, arrumaram, foi em nada. Dirijo muito. Real good. Come on, let's introduce you to the Don. Hey, Luigi. Oh, my girls have been missing you so long, Salvatore. You've been away too long. You tell them once this unfortunate business is taken care of, we'll all go down to the club and celebrate, okay? It's my boy. How you doing, Pop? You got yourself a good woman yet? Hey, your mother, God bless her soul, would be turning over in her grave. Cara, esse cara foi feito nos mods do Corleone, mano. Tony, how's your mama? She's a great woman, you know, strong, Firenze. She's good, fine. Terrific, terrific. Now listen, you guys, you go inside while I talk to our new friend here. I see nothing but good things for you, my boy. Oh. Virando apadrinhado da máfia? Que delícia. Deixa as pegadas de sangue aqui. Vamos ver qual que é a missão que o Dom vai me dar aqui. Me and the fellas need to talk business, so you're gonna look after my girl for the evening. Hey, Maria! Move your butt! Dumbra does this every time. And here she is, the one and only Queen of Sheba. What were you doing up there? Whatever it was, aí, maninho, seja esperto. Já case com essa mina aí, se torne o herdeiro do Dom aí e seja feliz. Caralho, que jeito de falar com a filha. Yeah, yeah, yeah. I'm sure your new lapdog has everything covered. And isn't he big and strong? Hey, Fighter, let's go visit Chico and get some party treats. He's at the rail station at the Chinatown waterfront, I think. Essa mulher vai dar dor de cabeça. Um sorvetinho. É louco, os caras entram como se não houvesse um amanhã, mano. Oxi. Do nada os caras tá atirando, mano. Tudo doido. E ó, o caminhão do peixe aí, ó. Ih, as ideias. E agora entrou no banco da frente. Quer me deixar doidão enquanto dirige, né? Suspeito demais. Só vim aqui pegar um bagulhozinho pra mina e dirigir de novo. Muito suspeito. Olha o tanto de caminhão.
Safetinha. Eu tenho que esperar ela bem aqui, bem no meio da rua mesmo. Eita lasqueira, logo camburão. Se eu não tiver que despistar a polícia, vai ser fácil levar essa meita, cara. Mó viatura me esperando, ó. Essa daí já ficou pronta pra dar o bote, mano. Eita porra! Nossa! Vai morrer! Nossa, essa aí foi pura brutal. Foi pura. Desguíssima. Ah, para, mano. Eu atropelei porque você jogou meu carro lá, cara. Não foi intencional, não. Eu prefiro morrer do que perder a vida. Só que eu morri. Perdi a vida. Se tivesse com um carrinho... Putz, vou ter que levar a mira de novo pra balada, velho. Credo. Pior, vou ter que levar a mina pra pegar o bagulhozinho dela de novo. Caramba. Acho que o esquema dessa missão é vir direto pro Dom, cara, sem tentar despistar a polícia. Eu tentei despistar e falhei miseravelmente agora. Freia. Tem como pular isso? Não, pelo jeito não. Ah, Mirait, my favorite lady. You're looking for some fun? A little, some spank? Hey, Chico. Nah, just the usual. Here you go, lady. Hey, maybe you should check out the warehouse party at the east end of Atlanta Keys. Thanks, Chico. See you around. Gracias. And enjoy. That's good stuff. Ah, as ideias, doido. Pior que a mina me tira de cachorrinho, né? Não dá Rex. Jogar uma mina dessa dentro do rio, ela vai ver. Pensei que por aqui teria uma continuação, mas não tem não. Já sei de uma coisa, não vou tentar despistar a polícia aqui. Tentar despistar a polícia aqui não vai dar ruim, porque o personagem não nada.
Seria bom pegar aquele carro vermelho ali pra dar a fuga, mas já que tem que ficar nesse carrinho aqui, aí ferrou. Tá ficando o melhor jeito aqui pra dar a fuga. Acho que daqui vai ser bom. Nossa, os próprios policiais se atropelando tudo. Nossa. Aquele carro ali também tá fugindo da polícia, ó. Será que a polícia tem... Tá, porra! Será que a polícia invocou na limousine, né? Eita. Você é louco, mano. O carro nem se move, velho. Tanto que a polícia bate em mim. Atropelar aquele cara ali não foi boa coisa. Queria ver se a polícia estivesse dirigindo uma limousine, queria ver se ela me pegava desse jeito fácil aí. O cara do nada soltando. Valeu, polícia, pelo totó. Tava precisando. Oxi! Simplesmente desistiram. Tipo assim, simplesmente a polícia viu estacionando o carro e desistiu. Isso não faz o menor sentido. Vou fazer mais uma missão pro Dom aqui. Capando cagueta. Interessante. The Colombian cartel is making spank somewhere in Liberty, but we don't know where. And they seem to know everything we're doing before we do. We got us a rat. There's a guy named Curly Bob works the bar at Luigi's. He's been throwing more money around than he's earning. He ain't pimping or pushing, so he must be talking. He usually gets a taxi home after work, so follow him. And if he's ratting us out, kill him. Beleza, bora fazer o trabalho do Dom então. Mais um trabalhinho pro Dom. Esse carro da máfia é o bicho, mano. Acelera pra caramba. Acho que vou passar na Munition antes, hein? Preciso ver se eu acho um colete, mano. Mano, errado aí foi você, cara. Você que se jogou na frente do carro. You want a license too? Pô, tem colete não, irmão.
Caramba, mas que vida triste, hein, cara? Cadê os coletes desse lugar, mano? Assustômetro. Seria legal se o cara tivesse colocado o nome como cagômetro. Saber o quanto o cara tá cagado. Ah, lógico que o cara vai ficar com medo, né? Os caras tá tudo metendo bala ali, pô. Como? Quem não se assusta? Do nada um tiroteio, tá ligado? Sacanagem isso daí, viu? Sacanagem. Ah, tá. Também deve ser porque eu tô com um carro na máfia, né? Isso faz muito sentido. Chegar lá perto eu pego um outro carro. Um outro carro deve ser mais... Deve passar mais de boa. Nossa, até que fosse GTA 4 agora eu tinha voado longe. Run, bitch, run! Pra essa caminhonete aí, Zé. Vai ser ela mesmo. É, agora tá mais de boa, a culpa era do carro da máfia mesmo. Tô falando, esses caras atirando assusta qualquer um, velho. Se não me engano, ele vai entrar ali, né? Our little friend, Mr. Big Mouth himself. Were you followed? You know what was awesome our little secret, amigo. No, I wasn't followed. You got my stuff? Here's your spank, Squealer. Now talk. Okay, so the Leones are fighting wars on two fronts. They're in a turf war with the Triads, with no sign of either side giving up. Meanwhile, Joey Leone has stirred up some bad blood with the Ferellis. Every day they're losing men and influence in the city. Salvatore's becoming dangerous and paranoid. He expects everybody and everything. And with loyalty like yours, what has he possibly got to worry about? É, agora tem que matar esse cara aí, né?
Tá correndo, filhão. Não adianta correr, não. Tá, porra! Se levantar, toma mais um. Você é louco, tiozinho brabo, mano. Quase me levou pra vala agora. Você é louco. Devia ter atropelado o cara. Tem um trabalho urgente pra você, Tony. Vou passar na casa pra salvar o game. Tô precisando salvar isso daqui. Evitar qualquer tipo de crash, qualquer coisa. É bom ter o jogo salvo uma frequência. Eita porra! Garagem de importação e exportação. Portland Harbor. Recebemos pedidos de vários veículos. Se eu ficar aqui, aparece uma outra arma? Não. Eita, cara, não era pra ter pegado a pistola. Mais uma vez, vai. Você é louco, tenho 182 mil, não gasto dinheiro com nada. Esse carro aqui eu sei que dá pra entregar ele em algum lugar, não dá não? Ou não? É, acho que não. Deixa eu ver. Mapa. Era pra dar pra entregar ele no porto, né? Mas não tá mostrando aqui o local de entrega. Salvar aqui de novo, porta-malas, confirmar, foi salvo. Beleza, bora pegar o carro e ir embora. Que aí pelo menos salvo eu garanto minha arma e meu... Minha arma e só, né? Olha o telefonezinho tocando, uhul! Não vou entrar em nenhum beco aqui não. Ah, do lado da Ammunition tem. Nossa. Ah, aqui já não é mais trabalho com dom, né? Dom é só lá em cima. Tria de tribulações. Tommy ain't here, but he left one of his sugary love letters for you. We're at war. The Triads have a fish factory as a front. Most of their business goes down at the fish market in Chinatown. The laundry still owes us protection. They reckon the Triads are protecting them now, so I say we exact a fitting punishment. Take those boys over and whack the Triad warlords. Hell, if you get a chance, pop some of their soldiers too. Tranquilo, já que é pra ir, vamos ver se dá pra ir no carro forte aqui. Se der pra ir no carro forte, o bagulho vai ficar doido, mano. Vamos
Você é louco, tiozão. Não. Vai logo no carro forte aqui. Mas por que não entrou ninguém do lado do passageiro? Caramba, agora já foi. Vou pegar lá o último primeiro, então, já que eu tô nesse caminho aqui. Entendi, aqui é só cavando a tríade. Então aqui tinha que ser o último local mesmo. Em algum dos outros dois locais eu vou achar uma van da tríade pelo jeito, né? Tá, vamos lá na primeira. Aquele naquele beco que eu morri pra caramba. Uma van da tríade aí. Você é louco, mais fácil que isso impossível. Ah, porra, a guerra tá pegando aqui, hein? É, ali só tem um jeito de entrar nesse beco aí. Tá, porra, Zé, o tanto de cara que tem aí. Esse não era meu carro, mas vai servir pra fuga. A ambulância até que é rápida, mano. Era você mesmo que eu queria, amigo. Nossa, o cara subiu num pezinho invisível ali. Entra aí, Zé. Entra aí. Entra aí, Zé. Preciso de reforço. Você é louco. Eu tô atropelando os dois times, velho. Bom, vamos esconder aqui. Eita! O que aconteceu? Que do nada a câmera mudou, mano. Aí pronto, dei fuga na polícia. Acho que o caminho é muito grande, né? Não dá pra ter visão aérea dele ali. Cara, isso vai dar muito ruim, mano. Você atirou em mim, cuzão. Thank you.
Outro pacote. Ué, como assim um de 100? Ah, acho que é quase que eu morri, né? E eu perdi o pacote. Foi até fácil aqui. Eu achei que aqui ia ser mó treta tenebrosa, mano. E aí, vencemos a guerra, então? Dá licença, tô passando. Vamos lá no Tony de novo. Nossa! O sorvetinho. Poxa, aparentemente a polícia não está se importando com quantas pessoas atropela atualmente, né? Bacalhau. Ui, caramba. We're gonna finish the triads and liberty once and for all. Eight balls rigged a dust cart with a bomb. It's on a timer. So if you mess up, there'll be no evidence. Go and pick up the dust cart. Careful. Eight ball says it's real sensitive. The slightest bump could set that thing off. Their fish factory will open its gates for a dust cart. So you can drive right in. Park up between the gas canisters and get the hell out of there. I want it to rain mackerel. We're talking here. Nothing low budget. Saquei. Tem que dirigir um carro sem bater. Olha a dificuldade do bagulho já. Ô louco, deu um zerinho. Aí vendo, muita habilidade. Travessa na faixa. Esse caminhão, a estabilidade dele é zero, mano. Ó, a ideia de corno. Como assim, mano? Eu bati no quê ali? Que mentira. Ah, se eu tivesse batido em alguma coisa, beleza. Mas ali eu não bati em nada, cara. Aí, farolzinho, fica verde aí. O cara vazado à minha frente. Atirando em mim? Eita, acabaram de derrubar alguma coisa ali na cozinha. Esse motorista de caminhão aí tá apressadinho, hein? Olha! Você é doido. Ah, não! Eu armei a bomba sem querer. Como assim? Tinha tempo?
Peraí, tinha tempo ou eu armei a bomba sem querer, mano? Não entendi agora. Ok. Sorvetinho. Deixa eu ver aqui. Tinha tempo pra entregar o caminhão? Tinha. Putz, mano. Tinha tempo pra entregar o caminhão. Nem reparei, ó. Que vacilo. Tem tempo e dano. Vamos lá, quanto mais reto eu pegar, melhor é pra mim conseguir entregar esse caminhão, então. Cara, eu tenho certeza, esses caras estão atirando no caminhão, velho. Bom, agora eu cheguei com tempo de sobra. Putz, se não fosse essa van branca, cara... Dá pra meter o pé lá de cima, ser acelerado. Eu morri? Não, né? Boa, mais uma missão de sucesso. Vou só salvar o game aqui e ir de base. Já era pra aquele ali, morreu atropelado. Pô, deu até vontade de jogar o Chinatown Wars agora. Você é louco, sou muito profissional com o volante, hein? Tá maluco, tio. Nossa, tá pegando fogo, bicho. Desce, desce, desce! Nossa, quase que eu morri. 17 de vida. Tudo isso porque demorou pra descer do carro. Pronto, vamos lá. Capando cagueta, salvar. Ok, salvo com sucesso. Bom, galera, é isso daí. Espero que tenham gostado. Se gostaram, sabe o que fazer, né? Quando for lá para o vermelhinho, deixa o like favorito. Compartilha, ajuda nós aí. Valeu, falou, um forte abraço e até a próxima.